Vamos lá, galera, experimentando o Bud aqui pela primeira vez. Não é tarde demais pra chamar mamãe. Vem, Bison, música mais maneira do jogo, na minha opinião. Ou pelo menos uma das mais maneiras, né? Vem, viadão. É, sério? Tá. Vem cá. Filho da puta. Filho da puta. Vem. Putz. Ah, vem. Vai. Tomei. Toma, vai tomar no cu. Ai, como assim se pegou? Vai. Uma cabeçada. Caralho, o Bird é muito ridículo, mané. Na moral, que boneco ridículo. Todo lento. Vem. Caralho, não quer nada. Peguei agora. Vai tomar no cu, tá me batendo pra caralho. Não. Caralho, como assim? Que escroto, cara. Tomei. Bem. Puta que pariu, mané. Ganhei. Nem acredito. Muito errado. Maneiro. You win. Agora fodeu, Cammy. Vem, Cammy. Vamos ver se eu consigo me dar bem aqui. Outra caralho. Ah, o cara tá dando teleporte. Ah, cara, no jogo. Na moral. Nossa, você fica de jogar, moleque. Vem. Ah, cara, quando eu vou ver o cara já foi, porra. Aí, aí, foda. Eu nem sei qual o crush counter desse boneco escroto pra caralho. Cara, muito escroto essa porra desse teleporte que o cara fica dando. Não vou conseguir ganhar. Eita, foi buscar. Tá. Onde foi esse cara? Eita. Caralho, o moleque é pica de africano. Vamos. Não vai ganhar. Não. Ai. Ai, não acreditei. Ai. Vem, vem, vem. Tô vendo nada, mané. Deu mole. Caralho, como assim ele passou por dentro da minha latinha? Ah, vai tomar no seu cu, cara. Puta que pariu, entreguei. Foda-se. Caralho, muito ruim jogar assim, mano. Final round. Puxado. Entrega a paçoca, vai, entrega a paçoquinha, vai. Eita, boa. Vou ter de adivinhar. Caraca.
Agarra ela, caralho, porra! Eita, sabia que ele ia fazer alguma coisa do tipo. Nossa, não fiz isso, foi a melhor defesa. Ok. Isso dói. Bem! Nossa, não tirou nada dessa vez. Ai, filha da puta. É. You win. Agora o Ken. Koyo, atsuku sasete yaru. Uma porrada. Round 1. Fight. Ai, puta que pariu. Eita, doeu. Caralho, que chato, hein? Vamos brincar. Filho da puta, mané. Caralho, eu vou te arrebentar de peru agora, filho da puta. Vamos brincar. Vem. Tô perdendo. Ah, tá, entendi. Vai. A minha cara. Vai. Puta que ainda cu da sorte. Puta que pariu. Ai. Não. Ai. Foi. Boa. Final round. É quente. Fight. Tentando uma brecha pra isso aí fazer. Ai, não era isso que eu queria fazer. Puta que pariu. Deu mole, dá pra entrar um especial delícia. Sai. Vem. Vem. Ai. Ai. Caralho, você pula pra caralho, hein? Vai. Caralho, que maluco absurdo. Puta que pariu. You lose.